Você vai ver pra ela? Essa é a Mandela Blitz. Essa é a Mandela Blitz. Eita, não sei. Lolo, dá pro pai Henrique. Olha aí, Paulinho. Olha, pai Henrique. Vê se ele sai do celular um pouquinho pra ele ver pra gente dele. Mas me diz, Paulinho. Tem outra, vai chegar no final do mês. De quem é aquele ali? Será? De quem é esse? De quem é? Ah, não sei de quem é. Abre aí, Lolo, pra ver. Larga esse copo. Será que é um ventilador? É. Que será? É grande, né? Meu. Será que é uma bicicleta? Será? E eu acho que é um ventilador rosa. A gente era pra pegar no final do mês, chegou ontem. É. No final do mês. É internet? Que legal. Nossa, que ela vai chegar. Eita. Eu acho que é um monte de piu-piu de novo, hein? Quem é que tá chorando aí? Eu acho que é um monte de piu-piu de novo. Olha, abre, Lulu. O que é isso? Olha, uma barbetina. Cor de terrosa. Eita, que é isso, Lulu? Que lindo, Lulu. Olha, nesse calor tá pedindo, né? Tá pedindo o ventilador. Obrigada. Olha essa Daniela Fone. Linda. Olha o ventilador mesmo. É? Achei que era palhaçada. Não, porque tô vindo da casa. Achei que era palhaçada. É pra te ficar aqui. Já vamos já estrear, que tá muito quente. Aqui, ó. É, pecinha. Ela só gosta de ar-condicionado, né? Ela tem. Peraí. O que que é da Betina, Lulu? Mostra aí. Cabeça ali, né? O que é da Betina? Olha que legal. Pra botar as bolachinhas dela. Ah, é pra botar. Gostou? O lanchinho dela. É. Pra botar o lanchinho dela. É, amor, você gostou? Gostou? Eu acredito que ela encontrou. E o Paulo Henrique? Cadê o presente do Paulo Henrique? Olha só. Mostra aí, Lulu, o presente dele. Eu tô presente, Paulo Henrique. Tá ali, tá debaixo dele ali, ó. É ping-pong. Ah, é ping-pong. É, ó, pra vocês irem pro quintal, largar o celular e irem pro pois quintal, é, brincar tá de ping-pong. Chave, que missão doida. Bora, Liana, até o chão, Liana, até o chão. Meu Deus, meu amor.
precisa pintar. Tá. Se eu demoro mais um pouco, você tá assim, ó. Tá assim, ó. Tu viu? Eu saí e ele sentou. Olha esse sorriso bonito. Não, obrigado. Mostra aí o joguinho pra ela. Mostra o joguinho. Se eu achei. Isso, então pinta. Aí, tu escolheu um? Laranja. Aí pinta tudo de laranja junto. Só os juntos, tá? Os dois. Foi maior do que eu esperava. Não. Ui. Bate palma. Bate palma, menina. Bate palma, menina. Pra câmera. Bum. Eu não vou te pegar no colo, não. Não se preocupe. Eu não vou pegar. Eu não vou pegar. Calma. A galera tá me mandando mensagem no direct, perguntando por que eu troquei de carro, por que eu vendi a Evoa. Pra quem vai primeiro pedaço? Pra quem vai primeiro pedaço? Pode pegar. Pra ficar legal. Olha que eu vou aqui pra ele. Acho que é a Betina. Quem? Eu disse que ele tá ocupado, que eu vou ficar pra ele. Mas ele esquece, ele tá... Primeiro pedaço pra quem é? É Paulo Henrique! Alô, Rony. Olha que tava aqui pra ele, mano. De lá do Pé. Pô, já me tô na mão. Ela destrava, ela destrava a câmera, pô. Eu gosto de mesmo de pudim. Você gosta de pudim? Uhum. Esse aqui é o meu. Morango. E o teu? Vou pegar o pudim. Chocolate. Quer pegar pudim? Tá. Poxa, não deixou nem um pedacinho pra mim. Não. Nem um pedacinho pra mim, não. Ó, aqui, ó. E o papai? Papai tá comendo. Papai? Papai tá comendo. É hora da sobremesa. Esse aqui é o seu, ó. Aqui, ó. Aqui é o seu. Tá bom. Didi, né? É, Didi. Fala assim, oi, pessoal. Oi, pessoal. Tudo bem? Tudo bem? Aniversário de quem hoje? Da tia Eliana, né? Da Maria, né? Aniversário da Maria. Quer fazer um comercial? Se vier fazer comercial, eu vou falar com o meu amigo lá do Salmo pra fazer o gerente lá do Salmo. Olha, tu vai aparecer na televisão. Você aceita, Marco? Não pode ficar nervosa, não, tio. Fala obrigada, fala. Não, obrigada. Vai ficar nervosa? Os federal vieram pra cima de mim. Os federal vieram. Você quer fazer um comercial igual a Maju? Vai ficar nervosa? É. A Maju, né? A Maju que faz assim. Ah, não, mas fica aí no ventinho. Já. Tu já fez isso? Eu em cima. Porque eu marquei. Ficar famosa no YouTube. Tá gostoso? Não, eu marquei. Eu tô com o celular, pô. Fiz a tá gostoso, Lulu? Foi o único que cheguei umas perto, foi eu. Eu falei, eu tinha me chamado. Ah, mas...